Bom, olá pessoal, bem-vindo, eu sou Dan Hobbs, já sabe, já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal e vamos fazer aqui uma nova jornada que chegou. Mas rapaz, é curta, viu? A jornadinha é, rapaz, bem curtinha. Os lotofagos. Seguinte, aqui a gente vai ter, né? Vai ser no final do ano, a gente vai vir a atualização de 1999. Então aqui tá tendo uma junção, né? Então, o nosso framezinho vai estar mostrando aqui a história de como vai ser feito aqui. Eu tô na conta mais zero, tá? Então, pode perceber aqui, ó. Minha continha não tem maestria. Tá zero um bom tempo já, já fazem. Rapaz, tá mais, sei lá, tá com 1000 e poucos dias já. Tá? Então não precisa de nenhum requisito. É lógico, você tem que fazer o quê? Vai ter que liberar as Ariban. Vai ter que fazer umas coisinhas aqui, ó. Tá? Pra ter acesso, tá? Por ser maestria zero, eu não tenho acesso a algumas jornadas como a chamada da Tempestade, mas tinha 4 também aqui. Então essa aqui eu não faço porque não me deixa fazer, tá? Mas o resto aqui tá tudo liberadinho pra fazer. Show? Então vamos seguir essa jornada aqui, vai ser gigantesca. Então vamos conhecer um pouquinho. Um chamado estranho ecoa do além. E não deve ser ignorado. Vamos lá, começar a nossa jornada. Tá, então ela se passa ali em. Você vai ter que liberar Deimos também, tá? Libera Deimos. Vai ter aqui assim, ó. Vem aqui no nosso Sussurro na Parede. Faz a jornadinha do Sussurro na Parede e aí você vai ter acesso a essa jornada gigante. Não, é estranho que é o seguinte, cara. Os caras fazem uma jornada que dura algum pô aí, 4 horas, que é a jornada da Nova Guerra. E aqui é só uma coisinha pra gente apreciar. Vamos deixar um pouco mais alto o som? Né? Vai te ouvir aí, vamos lá. Vou deixar um pouco mais alto o som, tá? 40, 40 também. Vamos lá, vou apanhar. Cadê você? Eu vou falar com a nossa amiga. Que tá aqui no cantinho. É a Lotus. É lá no finalzinho, né? E você tá na expectativa? Sabe o que eu ia falar? Tinha um pessoal, né, tá achando que o 1999 é um outro jogo. Eles não estão nem. Algumas pessoas acham que é outro jogo, que não é Warframe, cara. Eu fico imaginando quando chegar assim, né? Aí o cara, puta, tem um jogo lá bacana, cara, chamado 1999, os caras com moto voadora explodindo tudo. É a nossa Warframe. A nossa Lotus aí, ó. Mas legal o cenário, hein? Né, ó. Né, ó. A gente não percebe, né? Todos os detalhes que tem no jogo. Ó, olha que bacana aquela parte ali, ó. A Lotus, aqui que a minha Lotus é diferente. Oxi, né? Nossa, operador e peregrino. Você está bem? Que barulho é esse? Ignore o som. E aqui, como assim é você? Deixa eu só pegar aqui, ó. Aumentar o som do. Opções do áudio. Da voz. Nunca me fala daqui, ó. Como é que tá baixinho, né? Pra gente curtir um pouco mais, né? Efeitos sonoros. Vou no 40, depois eu baixo. Deixa eu operar o 5. Não, é só o peregrino mesmo. Vamos atender. Vamos atender o chamado. Vamos lá, apertou aí, segura. Então aqui, né, é onde vai passar o nosso, né, na história que vai estar ligando 1989, né? Temos aqui um cavate. E aí, bichano? E aí, tranquilo? E aí, preguiça, hein? Temos
olhou, até nada ali em cima, que olhou. Escuridão. Escuro, hein, né? 1999. Aqui, ó. O que é isso aqui? Eu tiro o alvo? Eu tiro o alvo, né? Dá pra entrar aqui dentro? Não dá pra entrar. Tiro o alvo. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui diferente antes de seguir ele ali. Só que curtir um pouquinho no cenário, né? Não tem nada aqui, né? Escondido. Tem? Olha lá, me desculpa. Meia-noite. Aqui, como é meio curtinho, eu tô só querendo explorar alguma coisa, tá, gente? Ver se tem alguma coisa a mais aqui. Porque é só seguir o gato. Aparentemente, né? Ver se tem alguma coisa aqui. Coisa infestada. Eu perdi o gato? Não dá pra ver, vai subir. O que é isso aqui dentro? Faz escuridão, hein? É que parece aquele lugar de infestado lá, né? De Deimos, né? Isso. Infestação. Vai estar escuro aqui. Se tem nenhum Easter Egg espalhado num canto aí. Bichano. Aconteceu, né? Tá, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Tem as bolinhas aqui, ó. Mexiga. Só com vocês, ver se tem alguma coisa aqui escondida. Opa, o que é isso aqui? Pizza? Uma pizza? Deixa eu passar, deixa eu passar não? Ah, deixa eu passar sim. Ah, o fliperama aqui. Eita! Quem nunca, né? Quem nunca jogou o fliperama aqui da vida? Isso aqui, já joguei isso aqui já, viu? Eita, isso aqui. Temos aqui, tem alguma coisa aqui, um jogo, alguma coisa funcionando, nada, não tem nenhum, o que é isso aqui? River Raid, um Atari, nada. Um Street Fighter, hã? Não tem nada aqui. Ó, as pinball, é. Opa, aqui já tem um jogo, hein? Opa, aqui tem um joguinho. Gente, deixa no comentário, que jogo é esse? Hein? Vamos lá. Deixa no comentário, que jogo é esse aqui? Você que tá antiga aí. Qual seria esse jogo? Não dá pra jogar, né? Não dá pra jogar? Não dá pra jogar. Mas e aí? Qual jogo que você acha que é esse aqui? Tem um nome ali, mas não dá nem pra ver direito. Eu não conheço. Mas... você sabe que jogo é esse aqui? Tem duas facas e tal. Esse jogo é mais antigo, esse aí. Nosso cavatinho.
Casanick. E aí, Cavati, tudo bem? Vamos lá. Não vi nada assim excepcional. Ligou pra onde? Telefone. E pior, tava tocando meu celular, cara. Eu desliguei lá. Tô meu celular tocando junto, cara. Esquisito, né? Celular tocar junto. Oh, tem umas câmeras aqui no telefone. Se tem energia elétrica aqui, né? Alguém tá espionando, será? Nada pra pegar. Nenhum armário. Tá insistente, hein? É cobrança. Será que é cobrança? Vamos ver. Segurar. Do you hear it? The calls of angels. Chamado dos anjos, dos demônios e da própria vida. Vixe. Life itself. It's grown so loud. It tries to follow in his footsteps through time. You must find him first. Encontre-o. Encontre-o. O vínculo com o passado está forjado, mas o tempo está se esgotando. Enquanto Lloyd trabalha incansavelmente e a Lotus continua sua vigília solitária. Passo a passo, a indiferença se aproxima de sua própria cobiça presa. Oxe. Isso é, vamos se preparar aí, gente. Então é o seguinte, né? Agora é só mesmo no final do ano, mas estamos aí, né? Há poucos meses de 1999. 11h59, se aproximando. Deixa o like no vídeo. E mais uma vez, quero convidar você para nossas lives a partir das 18 horas na Twitch e também simultaneamente aqui no YouTube. Só vir na nossa live. Deixa o like no vídeo. Até mais. A gente fica a jornadinha bem pequenininha. Falou, gente. Até mais. Valeu. Então, é isso aqui já o, né, o passo para a gente estar chegando aí na atualização que só no final do ano vai ter aí de 1999. Porrada de bomba. Até mais. Tchau.